Muito bom, pessoal. Então, bom dia. Já disse, né? Tô me repetindo. É, uma das coisas que a gente mais encontra quando a gente começa a trabalhar com arquitetura, visitar empresas, consultar clientes e principalmente receber alunos em sala de aula é a discussão. Aliás, é uma discussão que no início não existe. Você pergunta para as pessoas o que elas são, elas dizem: Eu sou arquiteto. Tá? Eu chego numa, numa empresa e pergunto: Você tem uma área de arquitetura? Tenho, tenho uma área de arquitetura. É, na verdade, ser arquiteto está na moda, todo mundo quer ser arquiteto. Então eu, eu faço até uma, uma piada, né, que na verdade daqui a pouco não, mais, não, não vai ter mais advogado, né, vai ter arquiteto jurídico, não vai mais ter médico, vai ter arquiteto patológico, vai, não vai ter... E aqui isso é verdade. Eu recebi uma mala direta um dia de um curso sobre arquitetura da informação. E é, aí eu pensei, bom, é né, uma mala direta, né? então eu falei deve ser curso de TCP/IP, né, alguma coisa assim do gênero, e na verdade era um curso para jornalistas. Então a gente sabe que já não existe mais jornalista, existe arquiteto da informação. Então a questão toda é essa: quem é esse raio desse arquiteto? E dentro quando a gente fala só desse desse, enfim, desse universo que a gente normalmente ao qual a gente normalmente se refere como arquitetura corporativa, a gente tem aí uma série de diferentes Nomes ou cargos ou posições ou papéis, fale você, dê o nome que você preferir, e que a gente não sabe direito do que se trata. Né? Então, primeiro, todo mundo sabe quem é um arquiteto, que em geral, um arquiteto, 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 sabem, né? Aquele que desenha casa, prédio, etc. Acho que isso aí todo mundo sabe. A rigor, aqui no Brasil, a gente não poderia se chamar arquiteto, vocês sabem disso? Não. Porque tem, pela legislação, arquiteto é quem tem CRA. Antigamente tinha que ter CREA. É? Agora eu fiquei sabendo na última, última vez que eu dei essa palestra que o CREA se dividiu. Agora então você tem o, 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 o conselho, os conselhos de engenharia, de administração, de, de arquitetura, estão separados, então você tem que ter. É, a rigor, a gente... Arquiteto-arquiteto mesmo, assim, sem qualificativo, sem sobrenome, o único que pode se chamar é aquele que tem. É, carteirinha do antigo CREA. Muito bem. Mas vamos tentar falar de alguns arquitetos aqui que estão mais na nossa, no nosso dia a dia. Arquiteto de software, todo mundo ouviu falar? Naturalmente, né? Agora, será que existe alguma diferença entre arquiteto de software e solução? Ou são sinônimos? Quem acha que é sinônimo que são só dois nomes diferentes para a mesma coisa? Ninguém? Quem acha que são coisas diferentes? Ah, que bom, então todo mundo está pelo menos na mesma página em relação a isso. Mas é impressionante o que eu encontro por aí de empresas aonde o sujeito se diz arquiteto de solução, e você vai ver o que o cara faz, basicamente ele é um desenvolvedor sênior. Ele é um super programador, é um cara que manja tudo de Java ou sei lá do que, o que quer que seja. E quando eu falo para os caras que arquiteto de solução não precisa saber programar, os caras quase têm um surto, né? Até porque a gente, quando vê, sei lá, anúncio de jornal, aliás, anúncios de jornais são ótimos, né? Tem assim, contratamos arquiteto corporativo Togaf, especializado em Java, é, versão tal, né? .NET versão não sei o quê. Eu não consigo nem dar exemplo, porque eles falam de umas tecnologias que eu, né? que eu já não acompanho há uns 10 anos. né? Então, é, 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 para eu saber o que os caras estão pedindo, eu tenho que ler o anúncio, o anúncio de jornal. O jornal. Bom, estou falando aqui de anúncio de jornal, o pessoal já percebeu que... Né? É, que depois eu vou falar de CPD também, né, dessas coisas. Não adianta, vocabulário é um negócio que não sai da gente. Bom, é, aí vem o tal de arquiteto de sistemas. E aí já começa a fazer confusão de novo. Será que o arquiteto de sistemas é o mesmo do arquiteto de solução? Essa nomenclatura, gente, é uma bagunça nas empresas, que é uma coisa impressionante. Quando o pessoal aparece para o meu curso, né, uma das primeiras coisas que eu faço é um depara para separar dizer assim olha a terminologia que a gente vai usar aqui no curso é a terminologia do TOGAF então eu vou definir para vocês o que é cada um desses tipos de arquiteto aqui e aí vocês fazem os divididos mapeamentos aí para a nomenclatura da empresa de vocês normalmente está tudo misturado tá? e o pior é que tem alguns problemas né? porque por exemplo arquiteto de software arquiteto de solução não tem no TOGAF o TOGAF não define esses papéis tá? então aí já começa a confusão já fica maior ainda, né? Porque o sujeito fala: você segue o TOGAF, sigo. E aí o cara tem esses papéis que não tem no TOGAF, não que ele não deva ter, porque na verdade não tem no TOGAF porque está fora do escopo, tá? É, não porque eles não devam existir, mas o problema é que começa a haver uma mistura em que você, em que eu penso, por exemplo, tem gente que usa a terminologia arquiteto de sistemas como arquiteto de software e vice-versa. Quem, quem já viu ou tem isso aí em algum lugar? É só você? Oh, oh, ah, bom, né? o pessoal tem vergonha. Pode levantar a mão, gente, não tem problema não. <laughs> o pessoal fala assim, não, vai que... Né? Isso é, essa é a situação normal. E tem mais, na verdade, eu vou fazer o, o... Tentando apresentar esses diferentes arquitetos aqui para vocês, para esclarecer, para a gente tentar chegar numa espécie de acordo em relação à terminologia sobre esses diferentes tipos de arquiteto, eu estou seguindo, em parte, o Togaf, e naquilo que o Togaf não, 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 não define... Eu estou contribuindo com a minha própria opinião, com a minha própria experiência. Então, na verdade, ninguém é obrigado, não é oficial o que eu vou dizer aqui, em boa medida, ninguém é obrigado a seguir o que eu estou dizendo. Mas eu acho que é alguma coisa que, o que eu vou apresentar para vocês, na minha cabeça pelo menos faz sentido, e na dos meus alunos, tipicamente, eles têm concordado que faz também. Então, vamos lá. E agora? E o que é um arquiteto de TI? Está começando a ficar confuso, gente? Ou não? Vou botar tá tudo super claro para vocês, a diferença de cada um desses aí. Já tem arquiteto demais, né? Então, é, tá, mas vem cá, mas o arquiteto TI, o arquiteto de sistemas, o arquiteto de solução, será que tem diferença nessa gente? E se eu acrescentar um arquiteto de negócio? E se eu botar ainda por cima o tal do arquiteto corporativo? Querem ver uma coisa engraçada? Quer dizer, não é engraçado, né? na verdade. É... Eu estou eu, eu querendo, inclusive, criar, eu acho que eu vou criar um modelo de maturidade, eu preciso escrever isso antes que alguém escreva na minha frente, né? Mas aqui eu tenho um monte de testemunho aqui. se vocês ouviram essa ideia, ouviram um primeiro aqui. Né? Eu estou querendo criar uma espécie de modelo de maturidade. Sobre a, de, de arquitetura corporativa, não aquele que tem no TOGAF, tá, ou o ACMM, mas um, um modelo mais simples, que é um modelo que simplesmente diz o seguinte: você tem o um modelo de maturidade da, da, da Jeanne Ross também, do Peter Weil, mas também não estou me referindo a esse, esse é o um, é um meu mesmo, que é mais simples, que diz basicamente o seguinte: que quando você chega numa empresa e pergunta se eles têm arquitetura ou arquitetura corporativa, você pode ouvir duas respostas. A primeira resposta é: não, não temos, joia. Então isso aí seria. O nível zero então o cara não tem nada ele assume que não tem nada então beleza ou eu posso ter ou então o cara diz que tem temos arquitetura corporativa aí no início quando eu comecei a trabalhar com esse negócio eu acreditava nos caras né eu sempre fui muito eu sou uma pessoa um pouco ingênua né isso é da minha da minha própria característica então os caras diziam que tinham e depois eu descobri que eles não tinham porcaria nenhuma, né? O que, que eles tinham? Então, basicamente, você tem... Vamos fazer de trás para frente. Eu teria o nível 4, que seria aquela empresa que tem arquitetura corporativa. Certo? Depois, o nível 3 seria aquela empresa que tem arquitetura de TI, mas acha que tem arquitetura corporativa. Mas na verdade ela tem arquitetura de TI. Não, esse seria o nível. Não, esse seria o nível 2, tá? Então nível 0 é o que não tem nada. Nível 3 é o que tem arquitetura corporativa mesmo. Nível 2 é o que tem arquitetura de TI e acha que é arquitetura corporativa. E nível 1, um, que é o que está quase todo mundo, tá? Pelo menos na minha experiência, é... Aquela empresa que tem uma área, uma caixinha no organograma que diz arquitetura, e aí pode ser arquitetura de TI, corporativa, qualquer coisa, mas que, na verdade, é um bando de arquitetos de solução. E só. Um bando no sentido de que é um bando mesmo. Né? Ou seja, é um monte de gente sem nenhuma coordenação uns com os outros e, basicamente, eles vão sendo alocados aos projetos conforme a necessidade. E isso aí é o que o pessoal chama de arquitetura, é, às vezes, até arquitetura corporativa. Né? Então... É uma das primeiras coisas que eu falo normalmente no meu curso. Acho que está no primeiro slide. Eu falo que a primeira coisa que a pessoa precisa entender é que a arquitetura corporativa não é um nome bonito para a arquitetura de TI. E hoje em dia eu aprendi que eu tenho que dizer mais do que isso. Eu tenho que dizer que a arquitetura de TI não é um bando de arquiteto de solução. Alguém já viu essa situação em alguma empresa de um amigo assim, não? <laughs> né? De um amigo, né? Então, não. Na sua, evidentemente, que não tem. Mas é alguma coisa que a gente vê por aí. E, opa, sumiu lá em cima, tem como... Não, não precisa também, vai. Então vamos tentar definir aqui o que são essas várias arquiteturas para a gente tentar entender qual é o papel do arquiteto dentro delas. Isso aqui, quem conhece Togaf já sabe como é que é, quem conhece Zachman também, porque na verdade eu fiz um gráfico aqui que é uma mistura dos dois, que a gente tem por razões históricas. É, aquilo que a gente chama de infra de TI normalmente é conhecido como technology architecture, né? arquitetura de tecnologia, arquitetura tecnológica, tem várias traduções aí que o pessoal usa. Mas é, isso aí já gera uma confusão, porque afinal de contas, a tal da arquitetura de tecnologia ela se refere a infra, ela não se refere a, por exemplo, sistemas aplicativos. E sistemas aplicativos não são tecnologia? Claro que são, né? E dados, tecnologia de armazenamento de dados, é tecnologia? É evidente que é. Então, quando a gente fala que a gente tem que juntar, que a gente tem que somar a arquitetura de, de tecnologia, a arquitetura de aplicações e a arquitetura de dados, que é o que é, juntos se chamam, deixa eu ver se é o próximo aqui, já isso, arquitetura de sistemas de informação, né, o TOGAF diz que existe um troço chamado arquitetura de sistemas de informação, que é a reunião da arquitetura de aplicações com a arquitetura de dados. Acontece que quando a gente está falando de arquitetura de aplicações e arquitetura de dados, a gente está falando de um negócio que é o quê? Tecnologia também, não é? Então, por que, que isso aqui é arquitetura e tecnologia, se isso aqui também é tecnologia? Então vocês veem que a gente realmente está num, tá num, num, num universo é, léxico, semântico, bastante confuso, é? para dizer o mínimo. Mas tudo bem. De uma maneira geral, a gente conhece essas três coisas juntas como arquitetura de TI. Vocês concordam comigo ou não? É mais ou menos isso aí que vocês pensam ou, quê? ou não tem nada a ver? Fala aí, gente, levanta o braço. Quem está quem de acordo com isso aqui? Levanta, boa. Então tá bom. Então, até aqui, o, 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 o Togaf também não fala de arquitetura de TI, isso aí já é uma derivação. Então, quando a gente fala, na minha, na minha empresa tem uma área de arquitetura de TI. Então, é, pelo menos esses três, esses três, essas três caixinhas né, que em Togaf fez se chamam domínios. O que é um outro problema, porque domínio é um negócio que tem umas 25 páginas no dicionário de explicação do que é domínio. Dessas 25, umas 20 são só dentro da TI. E como um monte de gente, né? Ou, enfim, infelizmente, na, na minha visão, infelizmente, hoje, ainda... A imensa maioria dos arquitetos corporativos vem da TI. Felizmente, por quê? Não, porque eu tenho alguma coisa contra quem é de TI, né? Porque até porque eu sou também. Mas porque a gente só vai ter arquitetura corporativa quando ela tiver. Se a arquitetura corporativa é mais do que a arquitetura de TI, se a arquitetura corporativa não é um nome bonito para a arquitetura de TI, se a arquitetura corporativa transcende a arquitetura de TI, então a gente tem que ter gente que não é de TI para fazer esse troço acontecer. Concorda ou não? Pois é. Muito bem. Mas, beleza. Então temos aí a arquitetura de TI. E muitas vezes é aquilo que eu falo. Você tem aí o que? Acima disso você tem a arquitetura de negócio. Só que eu estou dividindo aqui a arquitetura de negócio em operacional e estratégica, tá? No TOGAF essas duas caixinhas são uma só, que é conhecida arquitetura de negócio. No Zachman são as duas primeiras linhas, então elas são separadas. É, eu acho que faz sentido que elas estejam separadas. Eu, eu não, vejo, não vejo, eu tenho uma change request lá no, no ToGAF para que isso aqui. Eu, eu só não, tá? Um monte de gente que trabalha com ToGAF concorda com isso e tem um change request para que a, a tal da Business Architecture seja quebrada em duas, pelo menos, que a gente divida o nome. Né? A, a, a proposta original era é chamar de Arquitetura Estratégica e Arquitetura de Negócio, tá? Mas como houve muita resistência então, a última proposta foi, pelo menos, dizer: tudo bem, as duas são arquitetura de negócio, mas uma é estratégica e a outra é operacional, que é uma distinção que o Zachman faz e que faz toda a diferença é muito importante. Bom, então, essas duas juntas é o que o pessoal, ou o que o TOGAF, chama de arquitetura de negócio. E tudo isso junto é a tal da arquitetura corporativa. Tudo bem até aqui, gente? Faz sentido? Tá, muito bem. Agora, se a gente concordar que a arquitetura é dividida nessas caixinhas aí, e nesses, aspas, domínios, que, como eu disse para vocês, dentro da área de TI, a palavra domínios, ela tem uns 20 significados diferentes, conforme com quem você fala. Né? Você pergunta para o, sei lá, para administrador de dados, né? o que, que é domínio? Ele fala, claro, é o conjunto dos valores válidos para o atributo. Você fala com o um analista de negócio, ele fala, ah, claro, é o, é o que o negócio faz. Então, você tem o domínio, da, do, do, o domínio de finanças, o domínio de marketing, o domínio... Então, quer dizer, domínio é um troço para cada pessoa, né? mas no TOGAF, em togaf fez, o domínio é um dos pedaços, digamos assim, uma das divisões da arquitetura corporativa. Muito bem, então vamos tentar mapear. Os arquitetos, um pouco para isso tudo aí. Primeiro, eu queria fazer uma grande divisão, uma primeira divisão importantíssima aqui. É uma divisão que eu acho que faz toda a diferença e que o pessoal não percebe. E pelo fato do pessoal não perceber, acaba estruturando a empresa errado. E aqui eu vou falar um monte de coisa que vai deixar muita gente aqui ou assustada ou braba comigo, tá? Porque eu vou dizer que a maioria dos departamentos de, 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 de arquitetura que eu conheço, em empresas por aí, empresas grandes, empresas maduras, está estruturado errado. Tá? Em primeiro lugar, vamos fazer uma distinção que é o seguinte: uma coisa é o arquiteto em projetos, é o arquiteto que está alocado a projetos, que está trabalhando dentro de projetos. Que projetos? Projetos de arquitetura? Não, os projetos que tem lá no portfólio da empresa, desenvolvimento de sistema, né? compra de equipamento, enfim, melhoria de processo. Esse arquiteto normalmente ele cai dentro do projeto, ele não participa da seleção e priorização de projetos, ele é chamado para o projeto quando o projeto já está andando, ele é, literalmente faz aquilo que a gente conhece como pegar o bonde andando, certo? É... Quem, quem diria que não deixa eu fazer a pergunta direito, senão vocês não vão levantar a mão e vai dar uma impressão é, errada, né? Quem diria que na sua empresa é... isso não acontece. Ou seja, tem arquitetos tem arquitetos que estão alocados em projetos, mas você tem arquitetos que não estão alocados em nenhum projeto, tentando ter uma visão mais geral, mais holística. Quem está nessa situação? Olha, até que tem bastante gente. Né? Eu nem vou perguntar quais são aquelas empresas que, onde todo mundo está alocado em projeto. Né? Mas enfim. O que acontece é que quem é que está alocado em projetos? É o tal do arquiteto de software, que na verdade é um desenvolvedor é um desenvolvedor metido a besta, né? é um arquiteto, é um normalmente um, um desenvolvedor mais sênior, mais né? que consegue ter uma visão um pouco mais estruturante do, do, do software que vai ser desenvolvido. E você tem o raio do arquiteto de solução. E em muitas empresas, acabou. Isso é o que tem de arquitetura. Muitas que eu digo é, Muitas. Eu não tenho um número estatístico, um percentual para dar para vocês. Mas se eu tivesse que chutar, eu diria acima de 70% das empresas que têm alguma coisa chamada arquitetura. Tá? As que não tem nada chamado arquitetura, aí não tem arquitetura, aí não, não, não há o que dizer. Né? Aí realmente não, não, não há o que dizer. Mas na imensa maioria das empresas que eu conheço, a tal da arquitetura, que às vezes é uma área dentro do organograma, nada mais é do que um banco, é, uma, é, uma, é um pool de alocação de recursos. É um pool de arquiteto de solução que vão sendo designados para os diferentes projetos. Muitas vezes esse cara ele tem algum tipo de especialidade é, em termos de domínio de negócio. Né? Ele conhece um determinado setor. O cara conhece seguro, outro conhece, é, enfim, o cara conhece um determinado, uma determinada área de, de atuação dentro da empresa, um, um determinado domínio de negócio, né? Para gente já fazer uma confusãozinha legal. É, e esses caras, eles, qual é a característica desses caras? Eles sempre estão em projetos. Agora a pergunta é a seguinte: Todo o conceito de arquitetura corporativa, pelo menos, ou pelo menos de TI, o conceito de arquitetura de TI e de arquitetura corporativa é que você tem que ter gente que tenha a visão. Horizontal, holística, alguém que seja capaz de olhar para a empresa como um todo. Agora me diz uma coisa: se você está enfiado num projeto, você consegue olhar para a empresa inteira? Tem alguma condição de dizer assim: não, ó, vou dar uma paradinha no projeto, já que tem folga no cronograma, né, e vou dar uma passeada pela empresa para ver o que, que o povo está fazendo para adquirir uma visão holística. Essa eu tenho certeza que é a realidade de todos vocês, não é? Enfim, então eu tenho alguns arquitetos que, para funcionarem, têm que estar fora de projetos. É aqui que começa a grande confusão. Porque antigamente, e não tão antigamente assim, dentro da TI havia um conceito que era mais ou menos o seguinte, se você não estivesse escrevendo código, você não estava trabalhando. Certo? Trabalhar é escrever código. Esse conceito não mudou muito, tá? Mas, digamos assim, ele evoluiu para o que hoje eu diria que estar trabalhando dentro de um projeto ainda é considerado trabalho. Tá? Então, se você está dentro de um projeto, o projeto vai entregar alguma coisa no final, é considerado trabalho. Então, agora, se você não está num projeto que vai entregar, sei lá, um servidor instalado e funcionando, um software, um sistema funcionando, é que você não está trabalhando. Então, as empresas têm enorme dificuldade para entender a coisa básica, que é o seguinte: cara, você quer ter um departamento de arquitetura de TI, estou nem falando de arquitetura corporativa, tá? você tem que ter arquitetos que não estão alocados em nenhum projeto. Como assim? Como é que eu vou justificar para a chefia que eu tenho um cara que, que não está em projeto nenhum? Tá vendo? Por quê? Porque a empresa pensa que trabalhar é estar em projetos. Evoluímos, né? Antigamente tinha que escrever código também, né? mas temos que evoluir mais. Então, esses caras todos, que são os arquitetos de sistemas, que na verdade são né? é, é, os arquitetos. Quem que seriam os arquitetos de sistema? Né? Seriam aqueles arquitetos de aplicações e dados, sistemas de, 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 de informação, segundo o TOGAF. Os arquitetos de TI, que têm uma visão mais ampla que os arquitetos de sistema, porque são o quê? São aqueles, né, lembrando lá dos quadradinhos que a gente usou, a gente tem, da parte de baixo, né, aqueles três domínios. A gente tinha lá arquitetura de tecnologia, arquitetura de aplicações e arquitetura de dados. Esses três juntos são arquitetura de TI e, portanto, um cara que é arquiteto de TI, ele tem que estar tá olhando para quê? Ou ele, tá, ou ele tem que olhar para esses três domínios ao mesmo tempo, de forma holística. Ou ele tem algum tipo de foco. Tá? Então a gente vai dizer que ele é um analista, de, sei lá, um arquiteto, de, é, um arquiteto de infra, um arquiteto de aplicação, um arquiteto de dados é uma nomenclatura bastante comum. Não está errado, isso é o que a gente chama de arquiteto de domínio no TOGAF. Matar tá errado dizer que esse cara é um especialista. Ah, fulano é um, né, é um arquiteto de aplicações ou é um arquiteto de infra. Então ele é especializado em infra. Eu, já vou, eu Por isso que eu não eu não uso a palavra especialista. Eu uso a palavra focado. Eu digo que o cara tem foco naquilo ali. Normalmente esse foco se dá pelo, pelo histórico do cara. Né? O cara trabalhava como analista de infra, é natural que ele seja, quando ele entre num time de arquitetura, ele entre como um é, arquiteto de, de infra. Se o cara vem de negócio, ele é, é né, um analista de negócio, um analista de requisito, etc, etc., é natural que ele entre como arquiteto de negócio, mas mais por razões históricas da carreira do sujeito do que por outras razões, como eu vou mostrar já já. E, naturalmente, o arquiteto de negócio e o arquiteto corporativo. Tá? Qual é a diferença aqui? Né? O arquiteto de negócio, se a gente olhar aqueles quadradinhos, você tem lá o, o sistemas que é aplicações e dados, TI, que é aquilo mais a infraestrutura. Se eu juntar aquelas duas camadas de negócio de cima, eu tenho o arquiteto corporativo. E em muitos lugares eu tenho essa figura do arquiteto de negócio, que é alguém que não está olhando a arquitetura corporativa como um todo, está olhando só para aquela camada ali de cima. Enfim, a gente pode dizer que, de certa forma, até certo ponto, a gente poderia pensar que isso aí é uma espécie de plano de carreira de cima para baixo, tá? Então, é, de alguma maneira, você vai a carreira de arquiteto é uma carreira que segue para cada vez mais holismo, cada vez mais generalização, cada vez, cada vez mais visão geral, ao contrário da carreira de especialista. Né? Especialista é alguém que é cada vez mais especializado. Aliás, tem um outro conceito que eu também preciso Botar por escrito, mas aqui novamente eu tenho várias testemunhas, que eu também nunca vi, então provavelmente eu sou o primeiro que está falando, que é a carreira em psi. Ou alguém já tinha ouvido falar isso da carreira em psi, sem ser comigo? Todo mundo conhece carreira em Y, né? O que é carreira em Y? Você tem a, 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 o braço, né? a perna gerencial e a perna de especialista. Só que é o seguinte: cada vez mais nas empresas, a gente tem uma figura que não é nem gerente, nem especialista, é o generalista. O arquiteto é um deles. O povo que trabalha em planejamento estratégico também. Então, PSI, para quem não lembra, é aquela letra grega que parece um tridente, né, que é usada pelos psicólogos, que tem três pernas, né? então é por isso que eu estou chamando de carreira em Psi. Você teria a perna gerencial, do outro lado você teria a perna é, do especialista, como é a carreira em Y, e você tem uma terceira perna aqui, que seria o generalista. Então, cada vez mais as empresas vão precisar. Cada vez mais a gente ouve falar. Você pega esses artigos, ah, novas profissões, não sei o que e tal. Várias dessas profissões novas aí que estão sendo estão sendo colocadas, eu tenho eu tenho visto mais como generalistas do que como especialistas. Né? Arquiteto de dados, arquiteto de, ou melhor, é, data scientist, né? cientista de dados, que é uma das novidades aí. Em boa medida, eu acho que também cai aí nessa figura de generalista. Mas enfim, isso aí é uma outra discussão. A questão é que você vai Digamos assim, conforme você amadurece na sua carreira, você tende a ver a questão de forma cada vez mais ampla, tanto em termos da empresa, quanto em termos do, dos domínios, das especialidades. Tanto que eu digo que o topo da carreira de arquiteto é quando ele vira arquiteto corporativo, ponto. Porque você tem o arquiteto de soluções da área tal. Você tem o arquiteto de soluções da área tal. Aí depois você tem o arquiteto de dados, o arquiteto de aplicativos, o arquiteto de negócio. Aí você bota isso tudo, esse povo todo dentro de uma área de arquitetura corporativa, você chama eles de arquitetos de domínio. Então você tem o arquiteto corporativo de dados, arquiteto corporativo de aplicações, arquiteto corporativo de info, que não são especialistas, eles são apenas focados. Tá? E aí, quando o cara sobe na carreira, ele entende da empresa inteira e de todos os domínios. Então ele passa a ser o quê? Um arquiteto corporativo. Ponto, OK? Bom. Então, esses arquitetos fora de projetos, que a gente já viu, né, que são os arquitetos de sistemas, de TI de negócios corporativos, tá? Qual é a característica do trabalho dessa gente? Primeiro que eles estão fora de projetos. Eu vou insistir nesse ponto, gente, porque tá cheio de empresa que acha que dá para fazer arquitetura de TI e nem estou falando de arquitetura corporativa com gente enfiada em projeto, não dá. Você quer ter arquitetura de TI, Tira o cara, proíbe o cara de passar perto de projeto. Ele só pode passar perto de projeto para fazer conformance assessment, tá? para fazer auditoria de projeto, para fazer avaliação de conformidade. É a única vez que ele pode passar perto do projeto. Ele tem que sentar numa mesa, longe de todos os projetos. De vez em quando ele visita, toma um café, para saber o que está acontecendo. Mas ele não pode estar alocado em projetos. Tá? Ele tem que estar fora de. Ah, não, o cara... é o seguinte: o cara vai ser arquiteto corporativo de manhã e de tarde ele vai trabalhar no projeto XPTO. Vai funcionar isso aí? Não. Hum. Talvez no primeiro dia, né? Então, no segundo dia de manhã ele vai querer fazer arquitetura corporativa. Sabe o que é? Essa noite deu pau no XPTO, então a gente tem que. Vo... <laughs> ah, tudo bem, quarta-feira eu compenso. Uhum. Todo mundo sabe como isso é. Bom, então é, é um trabalho horizontal, eu já falei, um trabalho holístico, né? Horizontal e holístico. Na verdade, é, é, não é, não são sinônimos, não, tá? É, tem tem uma, uma sutil distinção entre a coisa ser horizontal e holística, mas eu não vou entrar nisso porque o meu tempo está acabando. É, e de uma maneira geral voltado para padronização, reuso, consolidação, né? essas coisas que a gente conhece como os, as finalidades, né? os principais usos de você ter uma arquitetura de TI ou corporativa. Ou seja, é, a ideia é que você, se você quer identificar possibilidades de reuso, de consolidação, de padronização, tem como você estar enfiado em um projeto de desenvolvimento do sistema XPTO? Não tem. Você tem que estar fora de projeto para poder andar pela empresa. E ver o que, que tem repetido, o que, que pode ser consolidado, o que, que é redundante. Poder entrar no CPD. Ah lá, falei que eu ia usar a palavra, né? <laughs> Entrar no CPD e identificar que você tem um monte de coisa parecida lá com nome diferente, de fornecedor diferente. E que você talvez pudesse padronizar aquilo. Né? Escolher, por exemplo, só um gerenciador de banco de dados para você trabalhar. E os outros 38 que você tem ficam definidos como fora do padrão e dentro de um roadmap para substituição em X anos, por exemplo. Okay? Qual é o chá desse cara? Então não sabe que é chá, não. Chá vem do RH, certo? É uma sigla que basicamente diz que são os conhecimentos, habilidades e atitudes. Então, para esses caras aí, os conhecimentos, para os arquitetos de sistema, de TI e de negócio, o cara tem que conhecer a sua camada, o seu domínio, naturalmente, né? Então se o cara é... De negócio, ele tem que entender de negócio, o cara é de TI, tem que entender de TI, assim por diante, infra, tal, tal, tal. Né? Tem, qual, acontece que todos eles têm que entender de negócio, isso é outra coisa que pouca gente entende. Arquiteto, arquitetura existe para cumprir a estratégia do negócio. A arquitetura é sobre estratégia. Todo o assunto arquitetura é sobre alinhar a estratégia com a execução. Então, todo arquiteto tem que entender de negócio. Se o arqu... Ah, eu sou arquiteto de infra, então eu não sou obrigado a entender do negócio. Errado, você está no lugar errado. Todo arquiteto tem que entender do negócio. Ele vai entender do negócio e responder a pergunta, como eu posso ajudar o negócio a cumprir as suas metas estratégicas e atingir a sua visão com este meu conhecimento mais focado, não vou dizer específico, né? Mais focado em, sei lá, infraestrutura. Ah, mas o cara, o cara é de infra, o cara é, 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 o cara faz fine tuning de SQL, né? Então, e não entende nada da empresa, então não é arquiteto, ou não deveria ser, ou não deveria estar ali, tá? O que mais? Então tem que entender o negócio de organização, tem que entender dos domínios adjacentes, pelo menos. Então se você está na caixinha do meio, você tem que entender da caixinha de cima e da caixinha de baixo. Está em sistema, você tem que entender de infra e de negócio. Se você está em negócio operacional, você tem que entender de negócio estratégico e de no mínimo, no mínimo você tem que entender as caixinhas adjacentes para conseguir fazer o quê? Os links, né? Porque em, em arquitetura a palavra-chave é rastreabilidade. Se você não tem rastreabilidade, não existe arquitetura. Não existe arquitetura corporativa sem rastreabilidade. Tem gente que diz que existe, mas eu duvido, nunca me mostraram. Tá? Para mim, arquitetura é sobre rastreabilidade. Portanto, se não tem rastreabilidade, não tem arquitetura. E se, e se você não conhece, é, no mínimo, os domínios para cima e para baixo do que você está fazendo, não tem como você sequer ajudar nessa tal dessa arquitetura corporativa. Né? E o arquiteto corporativo tem que conhecer holisticamente todos os domínios, toda a organização horizontalmente, né? e, portanto. Quais são as habilidades e institutos que esse pessoal tem que ter? Primeiro, arquiteto especialista não existe, como diria o padre Quevedo. Tá? Isso não existe. Arquiteto especialista é um, é um oxímoro, é uma contradição nos termos. Tá? Se é arquiteto, não é especialista. Se é especialista, não é arquiteto. O único jeito, a única é, concepção que eu poderia ter de um arquiteto especialista é dizer que o cara é especializado em arquitetura. Certo, mas de uma maneira geral, é, é, isso não existe. Outra coisa que não existe é arquiteto júnior, tá? Assim como não existe gerente de projeto júnior. Tem uns órgãos de certificação por aí que falam que basta você ter o certificado deles que você vira um gerente de projetos, né? É, isso também não existe. Então aparece lá um gerente de projeto com 22 anos de idade, 21 anos de idade, não sei o que, e fala: Pô, como é que pode, né? Não existe arquiteto júnior, é igual gerente de projeto, tem que ter comido muito feijão, tem que ter muito calo, tem que ter muita cicatriz. Se você não tiver apanhado um bocado, não dá para ser arquiteto, do mesmo jeito como não dá para ser arquiteto, de, é, gerente de projeto. É a mesma coisa. Então, em termos de maturidade, você, aí os caras descobriram que não dava para fazer isso, inventaram um tal de... De né, analista de projeto. Então a gente pode talvez falar de analista de arquitetura, sei lá. Né? <laughs> que seria o arquiteto júnior, é um cara que é mais jovem, tal, está aprendendo como é que funciona, ajuda o pessoal de arquitetura no time. Isso aí pode ter, naturalmente. Né? Mas dizer que o cara é arquiteto e ele é júnior, na minha cabeça, isso é mais um oxímoro. Não tem isso. Para você ser arquiteto, você tem que ter experiência. Você tem, tem, ó, é o seguinte: nada substitui a experiência. Não interessa quantos certificados você tem, onde você estudou, não interessa. Tem coisas que só a experiência te dá e a arquitetura e a capacidade de trabalhar direito, como tanto gerente de projeto como arquiteto, é uma delas. Aliás, lembrando que todo, todo arquiteto corporativo ou de TI, ele é um gerente de projetos também, né? porque a arquitetura se faz através de projetos. Então não dá para ser júnior duas vezes, né? Então não tem a menor condição. Bom, tem que ser generalista, tem que ter visão sistêmica e capacidade de abstração, é óbvio, aquele sujeito que não consegue, que não consegue que só olha a árvore não consegue ver floresta, não pode ser arquiteto. É, tem que ter visão de longo prazo, ao mesmo tempo que orientação a resultados, porque, afinal de contas, a arquitetura é uma visão de longo prazo, é uma visão que tem que estar alinhada com. É uma, é, uma, é uma função que tem que estar alinhada com a visão da empresa, e a visão da empresa nunca é, ou nem, nunca deveria ser, pelo menos, né, de curto prazo, então a gente está falando de 3, 5, 10, 20 anos às vezes, e o horizonte do arquiteto tem que ser o mesmo. Mas, se ele disser, olha, o nosso plano estratégico é para daqui a cinco anos, então daqui a cinco anos eu entrego a arquitetura. Vai funcionar isso aí? Não, né? Então, ao mesmo tempo, ele tem que ter o quê? Orientação a resultados e dentro das boas práticas de arquitetura, do TOGAF, por exemplo, né, a gente tem como fazer isso, a gente tem conceito de arquitetura de transição, etc., é, entre outras coisas, e você pode, é, pode e deve ser capaz de ter a orientação para resultados, porque você, sem perder a visão de longo prazo, você sempre tem que ser capaz de entregar resultados o quê? Continuamente, constantemente, de maneira a é, impedir que isso é, aconteça. Bom, Evidentemente, tem que ser alguém bom de negociação e formação de consenso, porque o arquiteto normalmente está no olho do furacão, ele tem que conciliar os interesses conflitantes e contraditórios de um monte de stakeholders que querem coisas muitas vezes opostas, muitas vezes não vão com a cara uns dos outros, tá? e você está lá no meio. Então, não tem. Não tem é, é, você tem que, tem que ser bom nessa coisa de negociação e formação de consenso, que inclui uma atitude mais ou menos de. É, de humildade, né? No, no sentido de que, isso foi uma coisa que eu aprendi com o Roberto, né? É, foi um cara que não pode ser arquiteto. É aquele cara que fala assim, olha, esse problema aqui só tem duas soluções possíveis. Tem a minha e tem a errada. Não, não, Então, esse cara não pode ser arquiteto, certo? Porque. É não está muito nessa nessa linha e tem que ser poliglota ele tem que falar as línguas dos diversos stakeholders ele tem que ser acabar de falar de negociês, julie case, e e assim por diante e ele muitas vezes vai traduzir a língua de uma área de negócio para outra área de negócio ele vai traduzir o financeês para o marketês porque o cara de finanças e o cara de marketing não consegue se entender e quem vai ter o papel de fazer essa tradução vai ser o arquiteto corporativo ok e naturalmente capacidade de análise de trade-offs, porque a ideia é que todo problema tem mais de uma possível solução, e você tem que analisar quais são as é, é, quais são essas soluções e quais são as vantagens e desvantagens de cada uma delas, tá? Então meio que para terminar, a gente tem aqui a velha ideia de que o arqu, né, essa, essa velha velha citação que é que o arquiteto ideal Deve ser um homem das letras, um matemático, familiar com estudos históricos, um estudioso diligente da filosofia, familiarizado com a música, não ignorante da medicina, conhecedor das respostas dos jurisconsultos, familiarizado com a astronomia e os cálculos astronômicos. <laughs> Todo mundo aí já está preparado para ser arquiteto? Não. Agora, veja bem, isso aí não é o que você, o que você precisa saber para ser um arquiteto hoje. Isso é o que você precisava saber para ser um arquiteto lá no ano 25 antes de Cristo, segundo Vitruvíus, que é considerado o pai da engenharia. Então isso significa que hoje, em 2018, provavelmente você precisa conhecer bem mais do que isso aí, né? É, é isso, gente. Então basicamente era isso que eu queria trazer para vocês. Tem aí o meu currículo, vocês ou conhecem ou depois vocês leem aí. E mesma coisa. Se a gente, não, né, eu vou estar por aqui. Quem quiser falar comigo. Esteja à vontade. E eu estou deixando aqui um, esse link aqui, se quem quiser anotar, fotografar, etc. Para quem quiser, eu imagino que a maioria do pessoal aqui já conheça relativamente bem a arquitetura, mas através desse link vocês podem. Vocês têm aí um, um mini curso gratuito aí de, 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 que aprofunda um pouco mais esses conceitos. Então vocês podem, é, através desse link, se aprofundar um pouco mais no assunto, se for o caso. Por enquanto, eu acho que é isso. Obrigado. <laughs>